capaz. Pode ligar aqui um pouquinho? Pode ligar, Rafa? Não sei, tem que escrever e enviar. Escreve a paz e envia, aí aparece. Graças a Deus. Boa noite, queridos. Paz seja convosco. Hoje nós estamos aqui para fazer esse culto, essa live, e com muita alegria no nosso coração. Amém? Hoje o pastor me passou esse privilégio, né? Deixou que eu ministrasse a palavra, e é com muito temor, com muita alegria que eu faço isso. Amém? E como eu coloquei lá, né, nas redes e também no nosso grupo, que hoje seria um dia de cura. E é assim que está o meu coração, esperançoso para que Deus nos dê a cura. Não é uma cura apenas física, mas uma cura também espiritual. Amém? Melhorou o som? Tá melhor o som? Tá melhor? Então tá bom. Se tá melhor, vai falando aí pra mim, tá bom? E eu coloquei lá que nós iríamos falar da cura. O Salmo 103, versículo 3 diz assim: que Ele sara todas as nossas enfermidades. Aquilo que precisamos, aquilo que estamos necessitados, Deus sara todas as nossas enfermidades. E baseado neste versículo, dentro do livro de Salmos, eu separei um texto do livro de Marcos, no Novo Testamento. E eu acredito que você vai se identificar com o texto. Eu acredito que você já ouviu muitas palavras, assim como eu já fui ministrada muitas vezes dentro deste texto da palavra de Deus. Já fui graciosamente alcançada pelo Senhor. Mas hoje ainda Deus tem algo para nós. E como eu profetizei ali, né, para os irmãos da nossa igreja, que hoje haveria um mover de cura, e desde domingo, desde terça, quando o pastor trouxe aquela palavra maravilhosa para nós, hoje, desde o dia da live, onde o pastor nosso estadual, né, nosso presidente também trouxe aquela palavra, ministrou, pelo testemunho que nós já tivemos, a irmã Neia, né, já testificou da hora da oração, quando ela recebeu com fé, Deus a curou. E se ela estivesse aqui, eu tenho certeza que ia se alegrar muito em dar esse testemunho, dizendo que naquela hora Deus a ouviu e aquilo que ela estava precisando, Deus então entregou. E eu fiquei muito feliz. Muito feliz por ouvir esse testemunho e sei que é um dentre tantos que Deus deu. E desde aquele momento que a gente está, Senhor, porque você lembra que o pastor disse, o pastor da live nacional, ele falou, às vezes a cura é instantânea. Muitas vezes a gente já recebe a oração e é curado, mas às vezes a cura ela é gradativa. Ela demora um tempo para acontecer. Então eu estou ainda esperando que muitos outros milagres, muitos outros testemunhos serão dados. Porque eu creio que foi um homem de Deus. É a palavra ministrada. É Jesus, como está aqui escrito no Salmo 103. Ele sara todas as tuas enfermidades. Amém? E eu separei o livro de Marcos, capítulo 5, para a gente conversar nesse período que a gente tem aqui juntos, lembrando que o louvor não está conosco, né? Os nossos filhos voltaram a ter aula online, mas voltaram a ter aula,
O Bruno, né, tem trabalhado nesses horários. Mas mesmo assim, sem o louvor, nós estamos aqui para ministrar a palavra, adorar a Deus juntos neste culto, nesta adoração, acreditando que em breve estaremos todos juntos no santuário para glorificar o nome do Senhor. Amém? Então eu dei esse tempinho aí e você que chegou, nós estamos aí para falar a respeito do capítulo 5 do livro de Marcos, a cura de uma mulher enferma. Olha isso. Grande multidão seguia a Jesus e o apertava. Aconteceu então que certa mulher, que havia 12 anos sofrendo de uma hemorragia, que muito padecera na mão de vários médicos, tudo despendido, tudo aquilo que ela tinha, ela gastou, ela investiu, sem contudo nada a aproveitar. Antes, pelo contrário, ia de mal a pior. Tendo então, verso 27, ouvido a fama de Jesus, vindo atrás dele, por entre a multidão, o tocou-lhe, tocou as suas vestes, porque ela dizia: se eu apenas lhe tocar as vestes, ficarei curada. E logo se lhe estancou a hemorragia e sentiu no corpo estar curada do seu mal. Olha que passagem tremenda. Nós podemos desta história, uma história muito comovente, nós podemos observar muitos fatores, muitas coisas importantes para a gente então pegar esta palavra e transportar para a nossa vida, para o nosso dia. O que eu posso, o que eu vejo dentro desta palavra? O que eu posso tirar desta palavra para a minha vida? O que eu posso aprender? O que eu posso aplicar na minha vida com esta palavra? E eu então, observando todo o texto, eu percebi que esta mulher já havia sofrendo por um bom tempo, não é? Não foi um dia, 2 dias. Ela estava sofrendo há 12 anos. 12 anos enferma. 12 anos lutando, lutando, despendendo tudo que tinha, como diz a palavra, investindo tudo que ela podia, dinheiro, tempo, ouvindo falar de coisas, indo até algumas pessoas, procurando resposta, não parou de procurar a cura, porque se ela gastou tudo que tinha, eu acredito que ela foi em diversos lugares. Ela procurou por diversas ajudas. Ela tinha interesse em ser curada. Ela não estava satisfeita com aquela situação. Ela não estava conformada a fim de então ela gastar tudo. Só que a palavra diz: antes de ser curada, pelo contrário, estava pior. Mas no meio, nesta hora difícil, no meio dessa dificuldade, no meio deste problema, no meio dessa situação aonde ela já tinha investido tudo, aonde ela já tinha feito tudo que podia humanamente falando, no meio então dessa situação difícil, apareceu para ela uma mensagem alegre. Você vê no verso 27 que eu disse para você, ela ouviu uma mensagem alegre. Ela ouviu uma mensagem de que ali havia uns rumores de que um homem estava passando ali e que este homem, Jesus, estava fazendo algumas coisas, realizando alguns milagres, e ela vai se alimentando dessa mensagem alegre. No meio das más notícias, no meio das dificuldades, no meio de um problema que ela já havia feito de tudo para
receber a cura, ela ouve uma mensagem que então muda todo o contexto da sua vida. Ouviu. E é isso que eu queria falar para você. Três passos que essa mulher deu, que foram assim impactantes para mudar a realidade dela. Três passos que ela tomou. Por isso que eu disse, ouvindo e lendo este relato, nós temos que entender o que significa para mim, o que eu posso fazer para trazer esta palavra para o meu dia, para minhas circunstâncias, para minha história, para o momento em que eu estou vivendo, no meio de tudo isso que eu estou vivendo, como eu posso trazer esta palavra e aplicar de uma forma que vá produzir um resultado? Sabe o que ela fez? Ela deu três passos. E eu vou falar para você desses três passos que ela fez, que ela entregou, que ela realizou para chegar na onde ela tinha como primeiro, tá no verso 27. Ela ouviu. Querido, tem pessoas que quando está com problema, que quando está com dificuldade, não ouve. Tem pessoas que quando está com dor, com sofrimento, tem pessoas que quando está no meio de alguma luta, no deserto, na provação, não ouve, fica insensível. Os seus ouvidos parece que ficam tapados. Não escuta. Por mais que as pessoas falam, por mais que as pessoas direcionam, por mais que venha palavras de ânimo, por mais que aconteça ali situações que mostram, né, que há solução, que tem jeito, sim. Boas mensagens e mensagens alegres, mensagens de vida, sim. Mas os ouvidos parece que ficam endurecidos, tapados. E eu separei dois textos para mostrar para você que quando nós ouvimos, é preciso termos atitudes. E lá no livro de Gênesis, capítulo 42, verso 1, você vai ver ali Jacó dizendo para os seus filhos assim. Eu não vou lá porque nós não temos tempo, mas Jacó diz assim para os seus filhos: Ei, por que vocês estão parados? É bem isso que ele diz. Por que vocês estão parados aqui? Vocês não ouviram falar que lá no Egito tem mantimento? Vão até lá. Olha isso. O pai chamando os filhos que estavam parados, talvez precisava de alguém ali, não é? Que os alertasse, dizendo que vocês estão aqui ainda, já não ouviu falar que lá tem vão? E se você der sequência nessa mensagem, você vai ver que eles foram. E Deus tinha algo lá que mudou toda a história dessa família. Nós vemos também num outro texto, em 1 Reis, capítulo 10, verso 1, quando a rainha de Sabá, ela ouve falar do reino de Salomão, das grandezas. E o texto diz: ouviu falar do Senhor que estava operando no reino. Sabe o que a rainha de Sabá fez? Correu para ver. Então, ouvir. Eu ouvi boas mensagens. Eu ouvi que Deus cura. Eu ouvi que Jesus está realizando milagre. Eu ouvi e eu fiquei sensível. Eu dei atenção. Eu escutei que ele vinha. Ela diz assim: tendo ouvido falar da fama de Jesus. Primeiro passo, ouvir. Deus está insistindo com a gente. Você concorda comigo? Deus está insistindo conosco neste tempo. Ele não está apenas falando da pandemia. Ele não está apenas falando que está acontecendo no mundo, números. Ele não está falando apenas
que há uma situação difícil. Não, ele está falando no meio dessa situação difícil, Deus está se movendo. Deus está entregando palavras, querido, palavras graciosas, palavras que realmente têm trazido um impacto na nossa vida, palavras que nos tiram de uma zona de conforto e nos leva para um confronto. Deus está falando conosco no meio deste vendaval de situações que nós estamos sendo bombardeados pela TV, pelos repórteres, por tantas coisas, tantos lugares. Deus está falando conosco e está falando de forma graciosa. Venha para a minha presença. Venha para a minha presença. Olha isso, queridos. Que coisa tremenda. Que os seus ouvidos e os meus sejam destapados agora. Por isso, daqui a pouco eu vou orar, eu vou ungir, e eu espero que você tenha esta mesma fé para também orar e ungir os seus ouvidos, porque como é mais fácil, não é, a gente acreditar nas más notícias, num diagnóstico que o médico deu, numa porta que se fechou, no desemprego que está se alastrando, na economia que vai ficar cada dia pior, no Covid que está chegando mais perto das nossas casas. Como é mais fácil ouvir isso. Mas no meio disso há boas notícias, há uma mensagem de esperança, uma mensagem alegre. Ouvindo ela a fama de Jesus. Jesus tem fama. A fama de Jesus era. Eu escutei uma palavra. E eu gosto muito, eu já falei para vocês de Max Lucado, quando ele fala a respeito de Jesus, ele usa uma forma de linguagem que deixa a gente encantada. E ele diz num dos seus livros que Jesus não deu lencinho para enxugar lágrima. Ele mesmo enxugou as lágrimas e estancou um sorriso no rosto das pessoas. Ele não apenas remediava, ele realizava a obra. Jesus não apenas fez velório, ele ressuscitava os mortos. Sabe, depois que eu ouvi isso, eu comecei a ministrar isso dentro de mim, entendendo o poder que o meu Jesus tem. Você já não ouviu falar? Você que está aí agora do outro lado, você já não ouviu da fama de Jesus? Como você tem ouvido? Você tem zombado? Você tem acreditado. Essa mulher ouviu. E ela ouviu de uma forma que mexeu com ela. Que o que ela fez, a Bíblia diz que, indo ela, esse é o segundo passo dessa mulher. Ela foi ao Senhor. Somente ouvir não é suficiente também. O homem precisa ir ao encontro de Jesus. Só ouvir. Já tá bom. Talvez você fale, ah, tenho ouvido falar sim, ele é bom, Jesus opera, Jesus, ah, Jesus curou a Neia, ah, Jesus curou o pastor que tava para um diagnóstico de andar de cadeira de roda, hoje ele anda. Ah, eu ouvi falar. Mas só ouvir também não adianta. Por isso que o processo de salvação, ele é contínuo na nossa vida. Não é uma vez salvo, sempre salvo, não. É um processo contínuo. Conforme a gente vai se apresentando para o Senhor, ele vai desvendando os caminhos, ele vai desvendando, revelando os mistérios, e a gente vai se deliciando na graça, se deliciando na graça. A gente vai ouvindo falar, a gente vai ficando familiarizado com aquilo que ele fez. Aí a gente vai até ele. Aí nós começamos então a entender que há vários processos. Ir ao Senhor. Ele mesmo diz em Mateus capítulo 11, verso 28: Vinde a mim, todos vós que estáis cansados
e oprimidos, e eu vos aliviarei. Vinde a mim, ele convida. Você ouviu falar que ele é bom? Então está na hora de você dar um passo seguinte, que é ir ao Senhor. Ir ao Senhor, queridos, olha, não é simplesmente ir na igreja. Porque o que nós temos percebendo nesses dias de não ir na igreja é que não somos mais crentes. Não estamos indo na igreja, então deixamos de cumprir algumas, como fala quando a gente, protocolos, é isso? A gente está deixando de cumprir os protocolos, que é ouvir a palavra, que é congregar, é ser amigável, é ser amável. Estamos deixando de ser dizimistas, ofertantes, porque não estamos indo na igreja, estamos deixando de jejuar, de orar. Porque não estamos indo na igreja, estamos deixando. Então isso não foi nunca ir a Jesus. Ir a Jesus significa permanecer nele, independente do lugar que eu estou. Independente se tem uma igreja para eu ir ou não. Ir a Jesus significa me alimentar todas as manhãs com esperança de que o meu Deus, segundo a sua riqueza, suprirá as minhas necessidades. Ir ao Senhor é muito mais do que apenas um momento. Ir a Jesus. Esse é o convite. Vem a mim. Tá cansado? Tá oprimido? Tá sobrecarregado? Eu vos aliviarei. Querido, olha que tremendo! Olha que coisa graciosa! Você vai a ele e ele tem algo para fazer. Sabe quando você vai no banco? Né? Esses dias tem aí é seguro-desemprego para uns, é auxílio emergencial para outros. E não é gostoso? A Samela disse hoje para mim, bem feliz, mãe, é meu aniversário. Tá chegando, é amanhã. Mãe, é meu aniversário. E eu vi recebi uma mensagem que o meu fundo de garantia tá liberado. Queridos, o sorriso dela, ó, de orelha a orelha. Porque é bom ir ao banco e ter ali o quê? Um saldo para pegar, um dinheirinho para resgatar. Ir a Jesus é mais do que pegar um dinheirinho. Ir a Jesus significa desfrutar disso que ele acabou de dizer em Marcos, em Mateus 11. Tá cansado? Sobrecarregado? Fatigado? Triste? Endividado? Tá doente? Eu tenho alívio para você. Que tremendo! Que Deus poderoso nós servimos. E a Bíblia diz para mim em João 6:37: quem vem a mim, de maneira nenhuma mandarei embora. Quer dizer, não tem acepção de pessoas. Às vezes nós vamos em alguns lugares, nós temos visto aí. Hoje eu vi uma cena de uma mulher que o próprio repórter disse assim: se não houve ali uma acepção, como fala quando a pessoa está sendo. Quando é uma acepção de pessoas, quando há um. Por exemplo, como fala bem? Quando tem uma acepção de pessoas, quando tem uma diferença. Esse é rico, esse é pobre, esse é branco, esse é preto. Ai, me fugiu a palavra. E o repórter disse: houve ali sim uma diferença, porque ela estava com uma roupa bem surrada, um carrinho bem velho. E depois eles dividiram a tela com uma outra mulher que estava muito bem vestida, de óculos escuro. E aí ele falou assim: olha só, se não houve ali uma intenção de julgamento. Porque aquela que estava de óculos, ela estava roubando, mas ninguém desconfiou dela. Mas aquela que estava com o bonezinho, toda mal vestida, eles
julgaram, eles tiveram contra ela uma intenção terrível, foram até ela, um dos moços enforcou ela e ela não estava roubando. Houve ali uma discriminação, Preconceito. preconceito. Esta é a palavra. Eliana Silva falou. Preconceito, é isso mesmo. Obrigada pela ajuda. A Eliana. Eu então fico pensando, ir para Jesus, eu não vou encontrar esse tipo de situação, porque ele, a Bíblia diz para mim, de maneira nenhuma me mandará embora. Ele não me olha pelo que eu visto, pelo dinheiro que eu tenho. Aliás, a Bíblia diz que ele vai permitir que eu ande em ruas de ouro, e o que aqui eu valorizo e tenho como superioridade, lá eu vou pisar em ruas de ouro. Então, querido, veja, o que eu tiver de problema, de dificuldade, essa mulher tinha uma necessidade de receber a cura, mas lembra que a gente está trazendo para nós qual é a minha necessidade, o que é que eu estou precisando? Venha a mim, de maneira nenhuma te mandarei embora. Eu tenho algo para você. Ela ouviu e ela foi até Jesus. E o terceiro passo que ela fez, ela tocou no Senhor. Porque ouvir, nós já desfrutamos aí e descorremos alguns textos. O que significa? Ouvir, eu vou. Quando eu vou, então eu preciso não apenas ir. Aí eu vou e fico lá. Quantos estão assim na igreja, de braço cruzado? Quantos estão assim, ouvindo apenas o que Deus fez na vida do outro? Ouvindo apenas o que Deus fez, na outra cidade? Ouvindo apenas. Estou na igreja ouvindo apenas. E o toque. E tocar. E a intimidade. E a proximidade. E o vínculo que se cria. Eu ouço a voz do Mestre. Eu vou até Ele. E eu tenho a liberdade para tocar. Querido, todos ali, a Bíblia diz que apertavam o Mestre. Todos ali tocavam no Mestre, mas quando esta mulher toca, o que a Bíblia diz? Jesus parou tudo o que estava fazendo. Às vezes nós transferimos para Jesus, para Deus, para a religião, o estarmos há 12 anos doente, o estarmos há tanto tempo sem que nada aconteça na nossa vida. Mas será que eu tenho tocado nele com fé? Porque quando ela tocou, todos tocavam, mas quando ela tocou, Jesus parou. E não é porque Jesus viu nela riqueza, beleza, não. Ela era uma mulher para aquele povo impura. Ela era uma mulher acometida de uma enfermidade que não deixava com que ela se aproximasse da sua família. Não podia ser vista no meio do povo. Então, alguma coisa tinha acontecido, porque Jesus, Deus, não dá nenhuma dor, nenhuma enfermidade, nada que não tenha um porquê. Nós não vemos aqui falando do antes desses 12 anos, porque quando a gente vai para Jesus, o que importa é o que vai acontecer dali para frente, porque ele vai mudar a nossa história. Independente se foi pecado, se foi. Não, sei o que foi. Mas quando essa mulher encontrou Jesus, e ela foi até ele, e ela tocou nele, o que começou a valer foi dali para frente. O importante é que começou dali para frente. Ela toca nele. Ele para tudo. Ele parou e olhou e disse: quem? Você acha que ele não sabia? Você acha que ele não sabia quem tinha tocado? Quem tocou em mim? Os discípulos, sem entender ainda, aprendendo também ainda dele: Senhor, todos te tocam. Senhor, olha a multidão.
Não, alguém me tocou com fé. Essa mulher foi até o Senhor e tocou, e do Senhor saiu virtude. No livro de Lucas, capítulo 6, diz para mim que toda a multidão procurava por Jesus e começou a partir daí tocá-lo, porque já começaram a entender que dele saía virtude. Olha que tremendo! Nós já sabemos também o que aconteceu com essa mulher. Nós já entendemos também que Jesus é aquele que realiza. Nós já ouvimos falar. Eu sei, sabe, às vezes, quando eu vim para Jesus, eu li um livro, Porque Tarda o Pleno Avivamento. É um livro tremendo de se ler, maravilhoso. E muitas coisas ficaram gravadas no meu coração. Não sei se alguém já leu. Mas nesse livro, e olha, fazem o quê? 30, 32 anos atrás que eu vim para Jesus. E tudo para mim era novo, tudo para mim era, né? Eu ficava extasiada com tudo aquilo que eu ouvia. Nesse livro, então, querido, eu tenho mensagens que eu prego hoje deste livro, que há mais de 30 anos eu li. E ele fala por que tarda o pleno avivamento, e ele tem um momento ali que ele diz que muitos ainda não tinham ouvido, muitos ainda precisavam ouvir. Querido, hoje, depois de 30 anos, sabe, eu me recuso a pensar que ninguém nunca ouviu. Não é verdade? Com tanta tecnologia, olha aí, hoje nós não podemos ir na igreja, a gente tem reuniões online. Eu participei de uma reunião no meu serviço que eu fiquei encantada pelo Google Meet. Fiquei encantada, tem esse Zoom também. Quantas pessoas, quantas modernidades, então eu me recuso a acreditar que ainda há pessoas que não ouviram. Porém, não é difícil de acreditar que ainda há pessoas que desconhecem o poder de tocar em Jesus, tocar no Mestre, é ter comunhão com Ele. A riqueza desse toque é a fé que ela exerceu. O Senhor, então, a partir deste toque, olha isso, ele deu para ela palavras de conforto. Por isso que eu disse que no meio de toda aquela situação, a mensagem foi alegre. Porque ele então disse: quem me tocou, tocou com fé. E quando ela vai expor, quando ela então vai para confissão, né? Quando ela vai para mostrar, eu fui eu. As palavras do Senhor foram de conforto para ela. Deus lhe deu paz, Jesus lhe deu paz. Ela confessou que foi ela quem tocou. Ela confessou o que aconteceu com ela. E o Senhor então lhe deu paz. E pensando que logo depois você vai ver no texto que vem sobre a ressurreição da filha de Jairo. Jairo está ali esperando aquilo tudo parar, porque ele tinha um problema muito sério. A minha filha está enferma. Meu Deus, tudo isso acontecendo e eu estou com urgência, eu estou com pressa. Mas Jesus não estava, porque Jesus sabia e tinha o tempo certo para tudo. Jairo estava com pressa, a mulher estava feliz do fluxo de sangue, porque ela recebeu a cura. Tantas coisas, e eu acredito que no meio de toda essa multidão havia muitos outros problemas, muitas outras pessoas agoniadas, angustiadas, precisando, querendo, desejando. Mas no meio de tudo isso, Jairo está ali. E o texto vai falar dele logo em seguida. Ele ouviu essa mulher testemunhando. Ele estava ali esperando que ela se apressasse. Para ele tinha pouca importância, não era com ele. Para ele que ela fosse rápida naquilo que ela tinha que falar. Ele estava com pressa, sua filha estava doente, ele foi até lá pedindo para que Jesus fizesse algo pela filha. E aí chega os servos de Jairo, os chefes da sinagoga, na verdade, e dão a má notícia para ele: Jairo, deixa o mestre, vai para casa, sua filha morreu. Mas como nós não estamos falando de Jairo hoje, nós estamos falando da mulher do fluxo de sangue,
Eu vou deixar você com água na boca para você ver o que aconteceu com a filha de Jairo. Porque Jairo estava ali no meio de tudo isso. E teve um tempo para ele também. Para dizer para você que Deus não faz acepção de pessoas. Deus tem um tempo para cada um de nós. E que seja esse o nosso tempo. Porque tudo que Jesus cura, tudo que Jesus toca, na verdade, tudo que Jesus toca, ou todos aqueles que tocam em Jesus, recebem dele. São agraciados e abençoados. Recebem poder. A sogra de Pedro experimentou o toque de Jesus. Estava enferma e ficou curada. O leproso recebeu o toque de Jesus. Recebeu a purificação. A filha de Jairo, só para você entender, ressuscitou. O surdo experimentou a restauração dos seus ouvidos. Crianças recebiam bênçãos quando tocavam em Jesus ou quando Jesus tocava nelas. O jovem possesso recebeu a libertação. Queridos, em nome de Jesus, quando eu falei para você que essa seria uma noite de cura, e tá lá no terceiro livro de João, capítulo 3, eu não me recordo o versículo que eu pus no grupo, falando que ele iria curar porque a nossa alma ia bem. Não é só o corpo físico, a nossa alma também tem que ser restaurada, a nossa maneira de pensar, a nossa maneira de reagir ao mistério da palavra, a Jesus. Eu creio. Assim, eu creio muito, eu creio com toda a convicção do meu coração. Eu creio. Eu sempre digo isso. E eu vou partir para o final dessa palavra dizendo novamente. Quando eu entrei na UTI onde meu irmão estava, e eu vi minha filha cantando aquela canção, se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele continua sendo Deus. Querido, ali foi um divisor na minha fé. Ou eu acreditava que Ele continuaria sendo Deus na minha vida, ou eu entregaria os pontos ali, porque nós caímos de joelho, eu e o meu sobrinho, quando recebemos do médico a notícia, se despeça dele. E eu entro com essa notícia, minha filha dizendo, se ele fizer, ele é. Se ele não fizer, continua sendo. É fácil? Claro que não. Não é. Não é fácil. Não foi para essa mulher enfrentar as pessoas. Não é. A gente fala porque lê apenas a letra aqui. A gente não consegue nem dimensurar a história dessa mulher. Eu não consigo também entender a sua. Você não consegue entender a minha. Mas Ele é Deus. E quando nos aproximamos dEle, com essa confiança, com essa certeza, quando eu mandei ali no grupo, coloquei na rede social, hoje damos continuidade aos nossos cultos de adoração pela internet, pelas redes sociais, mas eu quero declarar para você que nesta noite há uma unção a ministrar, unção da cura. É para aquele que quer, é para aquele que se aproxima com confiança, é para aquele que segue, que ouve, que segue, que vai. Querido, o jovem rico recebeu esse mesmo convite. O jovem rico chega para Jesus e fala assim, mestre, o que eu preciso? Jesus fala assim, você conhece a lei? Nossa, ele ficou feliz, porque você é isso que eu preciso, eu conheço. Eu sei a lei da primeira até a décima. Amarás o Senhor teu Deus. E ele poderia até citar de olho fechado, e ele disse, sim, eu conheço e pratico. Aí o Senhor disse, você lembra que eu disse, vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, é um convite de Jesus? Ele faz esse convite para esse jovem rico. Vai, vende o que você tem, volta aqui, vem aqui e me segue. Nunca mais ouvimos falar do jovem rico.
Acabou a história dele ali. Sabe por quê? Ele achava que o que ele tinha era mais precioso do que o que Jesus estava oferecendo. Tem muita gente vivendo assim, achando que o que tem é melhor, é mais suficiente. O seu conhecimento, o seu diploma, a sua condição social, o seu emprego de chefia. Achando que o que tem é mais valioso do que o que Jesus pode oferecer, não se engane. Eu quero que Jesus fale de mim. Por isso eu tenho andado pertinho dele. Tenho andado assim, ó, pertinho dele. Quero terminar contando a história do meu devocional. Lembra? Eu gosto muito desse livro e hoje eu li nesse devocional uma palavra que fala instalando a presença de Deus em casa. Fala instalando a presença de Deus em casa porque conta a história de uma mulher que ela morava na beira de uma praia. Aliás, era uma mulher muito bem abastada, tinha condições, morava na praia, uma casa boa, só que não tinha energia e ela foi a primeira a puxar a energia para a casa dela e todo mundo ficou até, nossa, né? Ela é bem econômica, bem assim, dura para gastar e de repente ela chama, né? E vem lá os homens da eletro, instalam e aí ela passa a ter energia. Foi um mês, dois meses, o medidor que vinha lá, o moço que vinha medir, começou a observar aquilo e indagou. Falou assim, olha, tá bem? A energia tá funcionando? Tá tudo em ordem? Ela disse assim, tá tudo bem, ficou legal, bom. Mas sabe, eu queria fazer uma pergunta. Eu tenho visto aqui que a senhora tem gastado o mínimo de energia. Quase nada, na verdade. A senhora tá usando? Ela falou, uso sim. Quando vai chegando o pôr do sol, eu ligo a energia para acender a vela. E depois que eu acendo a vela, eu corro e apago as luzes. Entendeu? Ela tinha uma comodidade, ela tinha condição de viver com a energia. Pagou por isso, por aqui. Mas desligava e ainda usava vela. Nós estamos vivendo meio que assim. Conhecemos o poder, ouvimos milhões e milhões de sermões, de palavras, temos, sabe, um pisca-alerta por onde andamos a respeito de Jesus. Tem luzinha piscando, olha, Jesus está aqui, olha, Jesus fez. Ouvimos falar e continuamos acendendo velas. Sendo que tem uma corrente de eletricidade passando por dentro de nós, que é Jesus. Eu quero declarar para você que há poder no nome de Jesus. Como eu falei, nós iríamos orar pela cura não apenas do físico, e eu provei para você na palavra que Jesus tem prazer em curar o físico, mas eu também disse para você que nós precisamos ser curados na nossa alma, nos nossos conceitos, nos nossos pensamentos, na nossa maneira de entender, no nosso ouvido, na nossa visão. Nós precisamos ser curados. Eu sei o que eu preciso. Você tem que saber e se conhecer para saber realmente o que você precisa. E nós vamos orar. Está aqui o óleo, a Bíblia diz. Está alguém entre vós doente? Chame alguém que exerça um ministério, os presbíteros da igreja. Esses deverão ungir com óleo. A oração da fé vai curar o enfermo. E o lindo dessa palavra é que continua, sabe? Dizendo assim, se houver pecados nele, se ele cometeu o pecado, até eles serão perdoados. Então nós vamos orar e pedir para o Senhor, começa tudo de novo em mim? Começa de novo se for preciso, Senhor. Fecha os seus olhos, você que está aí, tem esse tempo, tem essa condição de fazer. Se não, continue de olho aberto, mas ore.
Em nome de Jesus. Senhor, está aqui as minhas mãos. A olho nela. E eu quero declarar sobre a vida dos teus filhos, sobre aquele que crê, esta unção que traz cura, que traz livramento, que traz purificação, que traz ressurreição, que traz vida. Eu quero orar na autoridade do Espírito Santo de Deus. Visita esta casa, Senhor, com a tua bênção. Visita a sapateira, o guarda-roupa, a dispensa, a geladeira, em nome de Jesus. Visita, Senhor, a mesa do café da manhã, a mesa na hora do almoço, a mesa na hora do jantar. Que não falte o alimento na vida dos teus filhos, nem físico e nem espiritual. Senhor, abençoa, eu posso me lembrar agora de tantas pessoas. A irmã Fátima, Deus, onde me doeu a alma quando ela me traz a notícia de que sua nora tinha sofrido um acidente. Logo depois nós ouvimos e vimos o vídeo. Senhor, uma serva, em nome de Jesus, alcança para que o teu nome seja glorificado e honrado. A irmã Ana, Senhor, que também nós somos tão íntimas, tão amigas, como aquela mulher é tremenda na minha vida. Senhor, eu rejeito aquela dor em nome de Jesus. Assim como eu orei ontem, trancadinha no meu quarto, sem que ninguém ouvisse, eu oro agora, gritando para que todos ouçam, haja cura na vida da irmã Ana, na vida da minha mãe, Senhor, em nome de Jesus. Eu quero orar, liberando sobre a vida dela a cura, liberando sobre a vida dela, Senhor, o toque de transformação no nome de Jesus. A Eliana, Senhor, em nome de Jesus nós oramos, repreendemos no nome de Jesus toda essa enfermidade, essa diabetes que tem trazido tantas complicações na vida dessas irmãs. Eu quero orar pelo Ariovaldo, Senhor, que contraiu no meio de tantas coisas essa dengue, uma coisa terrível também, uma dor no corpo, vermelhidão. Nós repreendemos em nome de Jesus. A Jéssica, filha do Ariovaldo, Senhor, nós a abençoamos e declaramos sobre a vida dela a tua bênção. Sobre o nosso querido irmão Vicente, passa ali, Senhor, sobre a sua coluna, com o teu sangue, dando refrigério e saúde para o teu filho. Ah, Senhor, eu quero orar no nome de Jesus, para que o Senhor restaure os casamentos, para que haja amor nos corações do esposo, no coração da esposa. Esposa, que haja palavras agradáveis para trocarem um com o outro, em nome de Jesus. Eu oro, Senhor, para que a tua mão estendida seja para abençoar, trazendo alívio e refrigério para todos aqueles que nos assistem, para todos aqueles que nos ouvem, para toda a cidade de Rio Claro, o nosso prefeito seja abençoado e curado no nome de Jesus. Quantas pessoas sofrendo, Senhor, dores emocionais. Quantas pessoas sofrendo, ó Deus, porque lhes falta amigos. Quantas pessoas entrando em depressão. Quantas pessoas que estão sendo oprimidas. Em nome de Jesus, nós oramos pela libertação dessas almas. No nome de Jesus, no nome de Jesus, eu levanto as minhas mãos em direção a Deus dos quatro cantos desta cidade, orando, ó Deus, por todos que estão nos hospitais internados,
redes públicas, redes particulares, orando para que o teu anjo entre ali, como um dia ele entrou no quarto onde o meu marido estava e o médico disse que não poderia sair de lá, mas um servo entrou e disse: os anjos agora estão afofando esta cama. Em nome de Jesus, faz isso, Pai. Entra nos hospitais, entra, Senhor, agora nos quartos, nas UTIs. Leva o alívio, leva a cura. Que haja testemunho, que pessoas saiam dali para testificar e testemunhar o milagre. Porque Jesus tem a fama de curar, tem a fama de abençoar, tem a fama de ser bom e de realizar. E ir além daquilo que pedimos e pensamos. No nome de Jesus, eu abençoo também o copo com água. Uma gota do teu sangue é suficiente, Senhor, para que quando nós tomarmos, entre para dentro de nós a cura, a bênção e o milagre que precisamos. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Amém? Você pode dizer amém? Amém? A palavra amém significa assim seja. Que seja assim na minha vida como foi orado. Amém. No nome de Jesus eu recebo para glorificar o nome do meu Deus. Aleluia. Graças a Deus. E assim nós terminamos mais essa live agradecendo você que ficou conosco do começo ao fim. Você que ainda vai ver, você que ainda vai entrar, você que ainda vai assistir, compartilhe esse vídeo, querido. Vai ali, ó, é tão facinho, compartilhe para que outras pessoas recebam esta palavra, sejam abençoados por ela, não porque eu estou aqui, não porque a Nova Rio Claro encabeça isso, não, porque o nosso Deus é poderoso e a palavra dele quando chega, ela abre caminhos. Caminhos de milagres. Então compartilha, divulgue. E terça, domingo, né? Estaremos aqui. Hoje o pastor não está muito bom, mas já oramos por isso. Em nome de Jesus, tudo vai ficar bem. Quero orar também pela Mariana. Viu, Mariana? Você está no meu coração, está nas minhas orações, viu? O Jonathan, sua família, o Telzinho está chegando. Telzinho tá vindo aí, hoje é dia 9, tá previsto pro final do mês, então temos menos que 20 dias. Dia 24. O pastor disse que vai vir dia 24, Jonathan, no dia do seu e do dele aniversário. E ele vem com muita saúde, num parto muito bem realizado, em nome de Jesus. Viu? Um beijo para esse casal que eu amo tanto. A Flávia tá aí também. A Simone. Que bom. Essa mulher tá até escrita ali. Super fã. É. Um beijo para você. O Marcos. Tem tantas pessoas nos assistindo. Eu glorifico a Deus por vocês que estão aí do outro lado. E olha, sendo abençoados. Porque Deus é fiel. Deus é fiel. Tem que encerrar. Né? Temos que terminar essa live. E domingo nós estaremos aqui de novo. Eu quero ver se eu faço com os irmãos da nossa igreja um Zoom de novo, ainda esse fim de semana, pra gente ter essa reunião pertinho um do outro, tá bom? Vai se preparando, vai se organizando. Que Deus te abençoe. Que a bênção do Pai, a graça do Filho, a bondade e a misericórdia do Espírito Santo esteja sobre as nossas vidas, a nossa casa, no nome de Jesus. Você não falou da Neia.